Queridos irmãos e irmãs, paz e bem, bom dia com Frei Galvão e viva Nossa Mãe Aparecida, dai-nos a benção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a benção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Viva Nossa Mãe Aparecida! E viva as crianças! Hoje é dia das crianças, né? Então, bom dia com o Frei Galvão especial de Nossa Mãe Aparecida. 12 de outubro de 2021. Que Deus abençoe todo o povo brasileiro, especialmente as crianças, né? E a mensagem de hoje, Nossa Mãe Aparecida. É assim, ela quer passar que o momento da graça tarda, às vezes demora, mas sempre vem. Você sabia que os pescadores encontraram o rio Paraíba pescando os peixes? Aí encontraram somente o corpinho da imagem. Depois, no outro dia, lançaram as redes e encontraram a cabeça. Então, primeiro veio o corpo, depois demorou só um pouquinho, veio a cabeça. Para dizer que quem é devoto de Nossa Mãe Aparecida, a graça às vezes demora um pouquinho, ou vem na hora, ou se não, mas sempre vem a graça, tá bom? E também os males sofridos nos fortalece. Vocês sabiam que a imagem oficial de Nossa Mãe Aparecida, que apareceu no Rio Paraíba, sofreu um atentado e se desintegrou em 200 fragmentos pequenininhos. Aí a imagem teve que ser restaurada, né? Só que quanto mais as pessoas ofendem Nossa Mãezinha, aí mais ela concede graças, inicialmente a conversão das pessoas, tá bom? E Maria Santíssima, Nossa Mãe Aparecida, está sempre presente em nossas necessidades. Vocês percebem que Nossa Mãezinha querida, ela é morena, porque ela apareceu no contexto de escravidão, né? Na época lá do contexto histórico de aparição era escravidão. Ela aparece morena para dar esperança e paz para o povo escravo na época, né? E para todos nós. Então que Nossa Mãe Aparecida interceda por todos nós, especialmente as crianças, tá bom? Agora vamos fazer a bênção de hoje, especial de Nossa Mãe Aparecida. A bênção da água. Deus eterno e todo-poderoso, abençoe estas águas que vamos tomar, nos conceda a cura de nossas doenças por intercessão de Nossa Mãe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com a bênção do sal exorcizado. Deus eterno e todo-poderoso, abençoe este sal, fazer que, mediante o uso purificador do sal, sejam livres do poder do maligno. Em nome do Pai e do Espírito Santo. Amém. Com a bênção dos pãezinhos de Santo Antônio. Abençoai, Senhor, por intercessão de Santo Antônio, Padre, estes pãezinhos sejam sacramentais de fé e cura de vossas doenças. Eis aí a cruz do Senhor. Afastai-vos para longe de vós, inimigos da salvação, porque venceu o leão da tribo de Judá, descendo de Davi, Jesus Cristo, nosso Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com a bênção dos objetos. Abençoai, Senhor, todos os objetos de piedade, terços, escapulários, medalhas, bíblias, imagens, chaves, documentos, carteira de trabalho, medicações, exames médicos, currículo de emprego, para que sejam sacramentais de fé e proteção contra todos os males. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com a bênção das fotografias, abençoai, Senhor, todos estes vossos filhos e filhas representados nessas fotos, lhes concedendo a conversão, cura de todos os males físicos e espirituais e do vício das bebidas e das drogas. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a bênção de São Francisco por os animaizinhos de estimação de vocês. Por intercessão de São Francisco de Assis, padroeiro dos animaizinhos da natureza, abençoai os animais de estimação desta família, lhes concedendo vida longa, saúde e paz. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A bênção da casa de vocês pela intercessão de Nossa Mãe. Visita, ó Pai, a sua casa e mantenha afastada a presença insídia do maligno. Encarrega teus anjos de zelar e afastarem dela a presença do mal. Conceda para esta família a saúde e a paz. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A bênção de cura e libertação. Jesus Salvador, meu Senhor e meu Deus, que com sacrifício da cruz redimiu e libertou do poder de Satanás, peço que vos liberte de cada presença maléfica feita por ódio e inveja para vocês, pelo seu santíssimo nome, tuas chagas, pelo teu sangue, pela tua cruz. Que lhes conceda a graça da cura e libertação dos males físicos e espirituais. Em nome do Pai
e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A bênção, a oração de São Fim Galvão. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, nós os adoramos, louvamos e vos damos graças pelos benefícios que nos fizestes, por tudo que fez e sofreu São Fim Galvão, que aumenteis em nós a fé, a esperança e a caridade. Vos digneis concedendo a graça que ardentemente almejamos. E prometemos-vos conhecer sempre mais o Evangelho que São Fim Galvão viveu, cultivar a vida eucarística de vossa Imaculada Virgem Maria. Por intercessão de Nossa Mãe Aparecida e São Fim Galvão, que o Senhor vos abençoe e vos guarde na paz e lhes conceda a cura de todos os males. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E viva Nossa Mãe Aparecida. Viva São Fim Galvão. Um abençoado feriado a todos. Um beijo especial para todas as crianças do nosso Brasil, especialmente as que sofrem, né? Deus abençoe a todos. Um beijo.